hoje vamos comprar os figos de toys na internet, mas antes, deixa o like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito e acione o sininho para receber notificações nos próximos vídeos. Vamos usar um site para comprar na China. Pela banda largou mal abandonada. Dá pra largar minha caixinha de comida chinesa? Que comida chinesa? Vamos lá. Tu vai usar um site, então tá aqui, né? Já preparado. Tá. Tem vários brinquedos. Lá vamos nós. Então, vamos lá. Tem a primeira coisa, é abrir aqui. E tem mais aqui. Tem muita coisa. Esse. Funcionar o carrinho. Esse aqui é bem legal. Esse é legal também. R$5. Esse aqui? Ah, esse também é legal. Dois desses. É, eu acho. O que você acha? Eu acho também. Olha a banana, Gustavo. Nossa, que legal. Que tamanho é esse aí? Tamanho único. 17 centímetros. É um tamanho bom. Não dá pra R$11. Sim. Qual o tamanho dele? O tamanho 17 centímetros. Tá bem? Tô procurando que seja legal e barato. O elefantinho deve ser bem legal. Qual é o tamanho do elefantinho? 17 centímetros. É bonitinho ele. Esse aqui achei bem bom, hein? O tamanho 25. É muito grande ele. Com R$5. Tá? Então tá, compra. Aqui tá bem. Quanto é que já gastou? Vamos ver. 132. 12 unidades. Eu não sei mais nada. Acho que tá bom, né? É, tá bom. Ir pra sacola. Eu comprei aquela da minhoca, o elefante, o foguete, o Batman, o videogame, Que ervilha, que sim. vira e um peça de brinquedo, punho de decompressão aleatória de uma peça. Tá bem, e esses outros dois? Tá ótimo. Então deu 132,33, é isso? Vai demorar muito, mas eu vou mostrar para vocês hoje. Então vamos abrir o figos de toys. Esse figos de toys bem legal. Esse aqui, esse aqui, esse o de jogo, desse aqui, bem legal, assim, esse vinho, esse beijinho, essa banana, esse do moço Batman, esse do elefantinho Que bonitinho. e esse. Ok. Cadê a minhoca? Ih, não veio a minhoca. Depois a gente vai olhar no pedido, tá bom? Tá bem. Pois quando é isso, não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e compartilhar com seus amigos.